e dali jorra sangue e água. A redenção da humanidade está ali, pregado no madeiro santo. E de repente vem aquele sangue que nos redime de toda a culpa e aquela água que nos lava, que nos devolve a amizade de Deus. Antes eu estava abandonado, escravizado no jugo dos erros. Agora eu sou totalmente devolvido à filiação do Pai, devolvido à amizade de Deus. Temos também a figura do discípulo amado, e quem é? Na hora que vocês conversam com o coleguinha, vocês conversam. Na hora de responder as perguntas, você não responde, né? Ele é o discípulo muito amado. João. O que João fez? Naquela figura da Santa Ceia, naquela mesa lá, grandona lá. Ele encosta o ouvido no peito, no coração de Jesus. E nesse encostado ouvido, essa cabeça recolhida no peito, ele sente aquele coração bater. E de certa maneira, ali ele entende o porquê do bater e do pulsar daquele coração. Aquele coração, o amor de Deus encarnado, pulsando vivo e vivamente nos ama, pulsando naquele coração. Então, pela nossa graça, em 1844 nasce quem? Santa Margarida Maria. Uma alma já escolhida por Deus, uma alma já preparada por Deus. Desde criancinha ela tem a experiência com a pessoa de Cristo, não é verdade? É ou não é? Se eu falar as dele aqui, vocês podem corrigir, tá, gente? Desde pequenininha, ela tinha uma predileção por parte de Deus, por parte do coração desse Cristo. Tanto que ela vai crescendo e acha, coitadinho de nós, né? Que todo mundo participava dessas visões e dessa proximidade íntima ao ver o próprio Jesus dialogando, conversando e apresentando o querer do alto na vida dela e na vida da humanidade. Mas tarde ela vê, né, que nós tudo, né, quem somos nós. Mas a gente vai tentando, vai aproximando desse coração, e através do caminho do coração nós vamos tentando nos transfigurar, nos transformar a cada dia mais, a imagem e semelhança desse Sagrado Coração. Vocês estão olhando, gente? Vocês param de chamar a atenção do meu povo aqui, que eles deixam de me ver. Eu estou prestando atenção em vocês. E ela recebe a incumbência de propagar, divulgar essa devoção ao Sagrado Coração, não é verdade? Isso foi em 1844 que ela nasceu, né? Eu posso falar, a adoração foi criada quando? Qual ano? Hã? Que ano? Quem está com o manual aí? Vou falando, vocês vão procurando aí. Que ano que foi criado? Eu vou conversar com vocês, aí vocês me falam. Combinado? Pois bem, vejam que esse Sagrado Coração, ele se revela, ele se mostra antes mesmo do apostolado da oração pensar em existir, pensar em ser criado, certo? Muitos outros santos, eles falam do Sagrado Coração de Jesus, Santo Agostinho, Santa Faustina, São João Paulo II, muitos outros santos já vão apontando, lógico que não se suscitava a Espírito Santo. Quem achou, levanta a mão. Nossa Senhora, essa escola mesmo, hein? Essa aqui foi no Google. Não tá valendo. Oi, gente, vocês roubam demais na conta. Foi quando? Isso aí foi a... Ou eu estou confundindo as histórias aqui? Não, verdade. Vocês conseguem.
1844. Santa Margarita, 1647. 3 de dezembro, dia de São Francisco Xavier. Eu confundi as datas. 43 anos é fácil não, gente. Mas vejam só. Santa Margarida nasceu em 1647 e viveu até 1690. Perceberam a data? 1647 a 1690. O apostolado nasceu dia 3 de dezembro de 1844. Né? Ao tempo da revelação do Sagrado Coração na vida de Santa Margarida Maria para a criação do apostolado da oração. Muito bem. O apostolado da oração, ele tem uma pegada jovem. Ele tem essencialmente uma juventude enraigada dentro do apostolado da oração. O que aconteceu? O seminário jesuíta na França, aqueles seminaristas ali, naquele tempo, recebeu missionários vindos da Índia, os quais contavam as graças e as dificuldades que viveram lá naquela missão, lá na Índia. E os seminaristas, aqueles jovens seminaristas, ficaram doidos, né? Gente, eu quero ir para a Índia, eu quero ser missionário. Eu quero sair dessa selva, peraí. Já estou saindo aqui. Saiu por causa que você tirou foto de novo, filho. Já estou saindo no vídeo aqui, padre. Você senta. Você senta aí, meu filho. E aquela juventude. Só o Padre Fernando que está saindo a sua, né? Deixa você comigo. Percebam que a juventude impelida pela vontade missionária deseja ardentemente levar esse Cristo, ser missionário, se desgastar na sua humanidade para ir em missão nessas terras longínquas, também em forma de missão. Só que eram seminaristas, não estavam prontos, não tinham passado pela filosofia, pela teologia, por todos os estudos, e aí eles se viam desmotivados, porque iam demorar muito tempo ainda para serem ordenados padres. Aí, o padre, se eu falar errado, se corrija também, o padre Brantelet, se fala? Aí, ele viu aquele desânimo dos seminaristas. Esses seminaristas encontravam consolação estudando na biblioteca sobre a Índia, sobre as dificuldades, a realidade lá da Índia, o anseio de um dia ordenados irem também missão. Então esse padre, ele tem um inspirado do Espírito Santo muito grande e fala assim: gente, para ser missionário não precisa sair. Esse padre Francisco Xavier. Alô, aqui, padre. Não precisa sair, não precisa ser levado. Vamos orar. Orar em prol da missão, orar em prol da igreja. Vamos dedicar a nossa vida de oração e nós vamos entregar o nosso dia, logo ao acordar, no início do dia, todas as nossas coisas, todos os nossos afazeres, desde as pequenas coisas até as grandes coisas. Em oração, nós vamos dedicar a vida vivida, a vida de oração, em prol dos missionários, em prol das missões, em prol da igreja, em tudo aquilo que a gente faz. Veja, o coração da missão, como diz São João Paulo II, é a oração, não é verdade? O coração da missão é a oração. Não podemos sair em missão
sem a conversa com Deus, sem o diálogo com Deus, sem a escuta de Deus, sem o oferecimento daquele dia inteiramente a Deus.